atuar os caras. Circos não tem mais, não tem mais circos? Tem? Quem? É circos, continua todo mundo circos. Todo mundo, família Circos Underground. Yeah. E aí, Japão? No 1, 2, 3 e. Paulinho, próxima chave. Valeu, Daniel. Próxima chave. Ah, essa eu vou ter que fazer um comentário. Lemão, primeiro você ali, que eu vou fazer os comentários de você. Quem vê o tamanho desse cara aqui, ó, não acredita na capacidade que ele tem de fazer os movimentos. Certo? Eu vi ele começar